Um pouco tenso, né? E principalmente nos nossos dias, quando vem sobre os direitos humanos, várias igrejas estão sofrendo quando praticam esse processo, quando tem que tratar com isso daqui. Uma das coisas que, que Jesus Cristo fez quando ele é, estava nos Evangelhos, nos seus discursos, ah, ele falou sobre a igreja. A igreja no Antigo Testamento não estava profetizada. A, a, não estava anunciado nada sobre a igreja Deus tinha estabelecido a nação de Israel para proclamar para todo mundo a salvação que seria em Jesus Cristo mas eles não sabiam a respeito disso e de repente por causa da negação de Israel Deus abre um hiato um tempo um vácuo ali e para que a salvação ocorresse então através de Jesus Cristo para todas as nações para todos os povos e esse era um mistério que estava escondido. Isso é era mistério porque Deus não tinha falado nada e agora, quando em Cristo, Cristo anuncia que agora ele formaria um povo, um, não somente de nação israelita, mas de toda a raça, tribo, língua e nação. E então Jesus Cristo fala duas vezes sobre esse mistério que a partir de alguns, depois da sua morte ali com os discípulos, eles pregando para todos os povos, Jesus Cristo então, falou da, da igreja, da eclesia aquele povo que seria chamado para fora do mundo e seria o povo de Deus que trabalharia serviria a Deus enquanto a nação de Israel teria um tempo de lado aí até que a igreja fosse arrebatada e Deus voltar a trabalhar com a nação de Israel e salvar a nação de Israel essa palavra eclesia significa chamados para fora aqueles que ouviram a voz aqueles que são escolhidos por Deus são chamados são tirados do mundo, já não, não estão mais arraizados no mundo, não estão mais é, a, ligados ao mundo, no sentido assim de, de que é, quando a ilha de Deus vier, não cairá sobre essas pessoas. Mas nós estamos no mundo ainda. Mas não estamos mais arraigados. Não temos raízes mais no mundo. Fomos libertos, apesar de estarmos convivendo e a, o próprio mundo não percebe muitas vezes que nós já não somos desse mundo. Nós vivemos o reino que há de vir. Tentamos trazer os valores dele para, para implantar nas nossas vidas aqui. E tentamos, assim, ter sabedoria para rejeitar aquilo que o mundo propõe, que não combina com esse reino futuro. Mas também convivermos de forma harmoniosa com pessoas aqui na Terra, contribuindo até para, para o bem-estar, para, para o cuidado das pessoas que ainda não conhecem Cristo. E essa palavra eclesia, que Jesus Cristo falou, que olha, eu vou. Os chamais, pessoal, do mundo e vão ser o meu povo. Jesus Cristo falou duas vezes só nos seus discursos, sobre esse mistério, sobre o surgimento desse povo. A primeira vez que ele falou, quando Pedro, quando Jesus perguntou: quem, quem os homens dizem que eu sou? Aí Pedro falou: Tu és o Cristo, filho de Deus vivo. Aí Jesus falou: Pedro, sobre esse fundamento, sobre essa verdade, sobre essa rocha, eu vou edificar a minha igreja. Isso é, eu vou plantar, eu vou organizar a, aquele grupo que vão ser chamados para a salvação. Então, o, o primeiro critério que Jesus falou a respeito da igreja é que a igreja tem sobre alicerce, a, a, sobre fundamento, a verdade que Cristo é o Deus vivo. Tu és o Cristo, filho do Deus vivo. É sobre esse fundamento. Todo grupo, qualquer grupo pode ter o nome de igreja, o nome de igreja de Jesus Cristo, o nome de igreja disso, disso, daquilo. Mas se ela não tiver o fundamento de que Cristo é Deus, não é, um, não é uma igreja de Jesus Cristo. Em segundo lugar, nós vamos ver esse texto hoje, um pouquinho depois, é, Jesus Cristo está todos os relacionamentos, é como manter a igreja em santidade. E ele falou então de como que os relacionamentos devem existir, como que as pessoas que compõem a igreja, elas devem lutar, então, por santidade, por sinceridade, por verdade. E aqui em Corinto, nós já começamos a estudar, nós já estudamos quatro capítulos, nós vimos que o orgulho daquele povo, que era grego, que era uma cidade portuária, 700 mil habitantes, que eles achavam que tinham um conhecimento estrondoso, que eles conheciam muito da filosofia, da compreensão, do ser humano, que eles estavam ricos, eles estavam cheios de conhecimento, eles eram pluralistas. Então, tudo ali, havia um orgulho daquilo que eles eram. E isso fez com que houvesse divisões. E do capítulo 1 ao 4, Paulo tratou das divisões da igreja. O quanto era problema. E a fonte das divisões era a questão de orgulho. Se orgulhavam de si mesmo e de pertencerem, de selecionarem grupinhos dentro da igreja. Aqui no capítulo 5, vai estar novamente, vai acontecer novamente, esse problema do orgulho. Paulo vai mencionar a palavra orgulho. E o título, talvez que a gente pudesse ver, que ele é fácil né, de entender aqui, talvez daqui a uns dois anos, quando eu olho novamente essa mensagem e olho o que eu escrevi, talvez eu vou ter que pensar duas, três vezes para ver o que eu escrevi, o que significa isso. Mas depois, estudando, eu já vou relembrar. O que significa essa frase? A frase é a seguinte: a condescendência orgulhosa diante da obstinação leveda a santidade da Igreja de Jesus Cristo. O que é isso? Aqui é uma afirmação. Isso se chama proposição, uma grande ideia. A condescendência orgulhosa. Então, orgulhosa aqui é um adjetivo de um substantivo que é a condescendência. Diante da obstinação, leveda a santidade da Igreja de Cristo. Todos vocês sabem o que significa a palavra levedo ou levedar? Levedar é quando você faz uma massa de pão e ali no fundo tem a massa do pão, você coloca fermento, coloca um pano em cima e espera ela levedar, crescer. Isto é inchar. É uma coisa boa. Era uma coisa que os judeus, quando Jesus Cristo tratou disso, e algumas vezes ele usou essa expressão, cuidado com o fermento dos fariseus. Os discípulos pensaram que, estava, que Jesus estava tratando da multiplicação dos pães. Mas não. Os fariseus estavam querendo, depois de Jesus Cristo fazer vários milagres, os fariseus queriam que Jesus mostrasse uma magiquinha, um poderzinho lá, porque aí eles iam confiar em Cristo. Isso é, que Jesus Cristo entretesse eles com alguma magiquinha, com algum malabarismo ali que nenhum homem teria capacidade de fazer, porque aí nós vamos crer. Jesus Cristo já tinha multiplicado os pães, já tinha expulsado demônios, já tinha curado paralíticos, curado leprosos, já tinha feito várias coisas, já tinha ensinado com muita autoridade e poder. E eles ainda estão querendo mais uma, como se fosse uma magiquinha. Queria que Jesus entretesse, porque aí a gente vai crer que você é Deus. Jesus, depois de um tempo, quando estava somente com os discípulos, ele falou, pessoal, tomem, vocês devem ter muito cuidado com o fermento dos fariseus. Porque um pouquinho de fermento leveda toda a massa. É uma verdade, é uma coisa boa. As cozinheiras, as mulheres, as donas de casa, tinham que fazer pão todo dia, elas sabiam disso. E elas usavam. É uma coisa boa. Então, é algo que acontece. Você coloca um pouco de fermento na massa para inchar, para ficar mais macio, para ficar grande e aí então ser útil, aquele pão ser melhor assado. Só que quando Jesus usa essa verdade, essa verdade útil, no relacion... na questão dos fariseus. Ele está falando para os discípulos que logo após quando receberem o Espírito Santo, vão pastorear as igrejas, eles vão pregar o evangelho, muitas pessoas no início vão vão crer e eles vão ser, né, pessoal, ah, o Pedrão, o, o, o Joãozão, o Marcão, né, tudo tudo pessoal, e é legal. Mas vai passar um tempo, vai começar perseguições. E os fariseus e várias pessoas dentro da igreja vão trazer problemas para dentro da igreja. E vão querer que Pedro prove alguma coisa, que eles têm autoridade, que eles merecem credibilidade. Então, que Pedro mostre que tem algum poder que foi dado para Jesus. Ou faça algum malabarismo. E aí que Jesus fala: olha, cuidado. Esse tipo de pessoas que têm esse coração são hipócritas, são uma geração hipócrita, uma geração que não a. Ama Deus. Eles querem o fermento, eles querem só distração. E o perigo, no caso dos discípulos, é que eles poderiam cair nessa armadilha de tentar conquistar, ter mais resultados através de demonstração de poder e não da pregação da palavra. Então a ideia aqui é que a condescendência orgulhosa. O que é a condescendência? é aquela ideia que a pessoa pode estar tá, assim, sabe, tá mal cheirosa, suja, fedendo, e você fica do lado dela como se estivesse acontecendo nada. É, você é condescendente. A pessoa pode estar. Tá, é, hoje em dia acontece já aconteceu várias vezes, né? No Brasil até teve um, um âncora de um jornal no Brasil que o helicóptero dele caiu numa rodovia bateu no caminhão incendiou e aí vários homens fortes lá sabe o que eles fizeram pegaram o seu celular e ficaram filmando hoje oh, aqui vai ser legal aí uma mulher uma moça não sei se ela não me lembro se ela estava no carro ela saiu no meio do fogo abriu a porta com tanta força lá no, do caminhão tirou o homem e salvou aquele motorista do caminhão Aqueles que estavam com o celular eles estavam curtindo, tal com descendência. Ele não estava ligado no problema de vida que estava correndo aquele, aquele motorista de caminhão, que não tinha culpa nenhuma. Estava trafegando, de repente caiu um helicóptero em cima do caminhão. Aqui, em Osca, alguns anos atrás, uma pessoa também estava filmando à noite, dois homens brigando. Quer dizer, um homem brigando contra o outro. E parecia que esse homem estava com um, um pedaço de madeira e batendo no outro. E o outro colocava a mão e se defendia. tal, E depois o homem perde os sentidos. E, então não, era muito preto e branco, era muito na sombra. Assim, tal. E a pessoa estava filmando. Eu não quero julgar se ele fez mais alguma atitude, mas, ou talvez estava só colhendo prova, ou talvez vendo a realidade da coisa, aquilo lá podia complicar muito para ele. Mas depois saiu a notícia que esse homem não estava. Com um pedaço de madeira, ele estava com um facão. Você se lembra dessa? tem Eu Acho que deve ter esse vídeo ainda, em algum lugar. Então aí aterroriza a gente. Agora, percebe, você teria só o prazer de estar tá filmando para ganhar vários views, ou de repente colher provas para que aquela pessoa. Porque se meter num tipo de briga, de uma situação dessa, você corre risco de vida. Então. A condescendência é essa complacência, sabe? É, você não está nem aí. Então, a condescendência orgulhosa, a pessoa, a, a igreja de, de Corinto, estava se orgulhando de não estar tá nem aí com algumas coisas. E ela não estava nem aí com algumas coisas diante da obstinação. Nós vamos ver o que, que é a obstinação. E essa atitude de não estou nem aí diante da obstinação de alguém que tem um coração duro e não quer mudar a sua atitude, isso daí leveda, isso daí inflama a santidade da Igreja de Jesus Cristo. Eu e a Rosana trabalhamos numa pizzaria pequena que a gente teve por uns anos, e era interessante. O fermento está em uma contribuição muito grande. Se você coloca água quente, ela é mais rápido, mas se você deixa de um dia para o outro... A massa fede. Ela é muito útil naquele momento, mas no outro dia cheira muito ruim. E aí, algumas pizzarias elas congelam a, a, a massa para poder não ter o prejuízo do que o fermento pode fazer. Mas a ideia aqui do texto é que havia, a igreja estava nem aí e até estava se orgulhando, porque. Havia um problema ali no meio da igreja, eles não queriam tratar o problema, isso estava afetando toda a igreja, estava afetando a reputação da igreja na sociedade, estava afetando outras igrejas cristãs que estavam preocupadas, que o pessoal, ah, mas vocês falam que são cristãos, mas lá em Corinto tem um problema lá muito sério. Então várias pessoas estavam já preocupadas, sofrendo, agonizadas por esse problema grave que tinha na, na Corinto, em Corinto. Porque havia um problema e a pessoa que estava cometendo o problema não se retratava e se dizia irmão. E, e queria ter a plena comunhão com a igreja, desfrutar de todas as regalias do que é um, um grupo de, que se reúne em nome de Jesus. E aí Paulo, que recebeu essas notícias, ele fala, olha, ouve-se por aí. Isso já é notório. Aonde você vai, em todas as igrejas, já olha, não tinha mídia social naquela época. A coisa estava lastrada, não era algo oculto, não era algo que, que, que aconteceu e ficou somente de conhecimento. Mas o negócio era muito escancarado. E a pessoa que cometeu até talvez se vangloriava. Não, eu sou o cara, ela está dando. Ah, que legal. E tinha acesso e comunhão com a igreja de uma forma assim. Tranquilo. E a igreja, ô oh, irmão, vem aqui. Né? Ou talvez até psicologizando o problema. Não, é, você está na prática desse problema, mas é talvez porque na sua infância, ou quando sua mãe estava grávida de você. Então, sabe, essas coisas existem para racionalizar o problema da pessoa. Ok. Vamos lá então ver o que significa obstinação. A gente pode olhar para a obstinação como algo de perseverança, aquela pessoa que tem garra, que tem firmeza. Ela pode ser usada nisso. Mas, geralmente, a obstinação é usada de forma negativa. Ela tem três níveis, níveis. E é fácil a gente, vocês vão entender facilmente. Talvez, quando a gente procure saber essas definições, eu olhei muito para a minha vida. Falei, Pô, eu, em determinado momento, eu fui muito obstinado, da forma negativa. Primeiro nível um nível fraco, mas é irrita, né, as pessoas? É a ideia do capricho. É a pessoa caprichosa, né? Tem que ser do jeito dela. A única coisa que prevalece é o desejo de algo. É a pessoa que, sabe, a teimosia, ela quer daquele jeito. E principalmente isso acontece muito com criança. Você quer que aconteça de outro jeito, fala para, fala que é outra opção, mas ela tem um desejo que seja daquele jeito. E aí vem a birra. Já viu isso? Tem que ver muito nas crianças. Birra e mexe está com birra. E fica embirrado, fica de bico virado, acabou o dia e faz o dia acabar para as outras pessoas, fica de mau humor, fica emburrado. Porque a única coisa que prevalece é o desejo de algo. Não, se, você, se ela quer brincar com aquele carrinho, você dá outras opções? Não, acabou. É, fica ali de bico virado. Isso acontece com crianças. Não. Acontece com os grandalhões também. Quando a coisa fica no nível mais elevado da obstinação, vem a ideia da teimosia. É o propósito fixo e não há poder humano que faça mudar a maneira de pensar. De repente a pessoa aprendeu algo, ouviu algo, e ela crê naquilo, e vem alguém e fala: não é bem assim, isso aí é errado. Não, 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 e fica, e aí ela não escuta mais. Teve um caso esses dias na, na Olimpíada, que, de repente, isso aí, no mundo, não foi no Brasil. Numa hora soltaram uma notícia e aí replicou, saiu para todo mundo e eu fiquei meio assim. Eu, geralmente eu replico na hora, né mas eu falei: caramba, não é possível isso. E aí fui pesquisar e aí vi um, alguns alertas, mas e vários amigos meus, várias pessoas assim com autoridade, com credibilidade e colocando para fora. E até que de repente era tudo fake. Geralmente eu caio, mas nessa vez eu até não caí. Então vocês não viram nada meu assim. Mas deu dó. Deu dó das pessoas e, e, e algumas pessoas ficaram quietinhas deles, como se não tivesse feito nada, apagaram. Mas um amigo que eu tenho, o cara é cabra-macho mesmo, ele foi escrever um textão colocando do como ele foi errado, como que ele pecou gravemente difamando transformando uma ideia errada Então mas se é alguém que é teimoso obstinado ele não ouve não adianta você não tira você não muda você fala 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 e a pessoa não é, se rende geralmente no caso aqui de obstinação muitas vezes é uma pessoa que é cristã e ela é evangelizada ou Faz uma lavagem cerebral na questão de heresias, de, de seitas, e dali para frente ela não consegue, você não consegue mais. Você prova por dez vezes, ou que 10 mais 10 é 20, mas não entra, ela não escuta. Ela está obstinada. E o terceiro nível mais forte é a obsessão. É quando a paixão, o sentimento, é, é, se torna extremo. Por uma determinada realidade física ou mental. A pessoa quer aquilo. Leva na cabeça, vê quantas pessoas estão prejudicando, estão sendo prejudicadas. Mesmo que passe, é, o risco de passar vergonha, a pessoa não está, ela está fissurada naquilo. É, é igual cachorro atrás de cachorro é no cio. Para você separar, você não pode nem chegar porque ele morde. Para você separar, o que tem que fazer? Jogar água fria. Alguns jogam água quente até. Mas jogar água gelada acaba com a graça deles ali. Mas eles estão tão fissurados e os cachorros, eles são, muitas vezes na Bíblia, comparados aos ímpios, aos obstinados porque eles querem uma coisa, não adianta tocar ele, não adianta jogar. Eles podem até se vingar, atacar você, mas eles querem aquilo, são dominados pelaquela realidade física. E vão atrás. Essa é a obstinação. que significa obstinação? E isso estava acontecendo na igreja de Corinto. Não adiantava avisar, não adiantava falar. E isso era, tanto acontecia por um problema de alguém cometer um pecado, como também da própria igreja. Vamos, vamos ver o caso aqui. A gente vai tentar aprender um pouquinho do que está falando. Primeiro, o que estava acontecendo? Era uma imoralidade sem igual. Isso Nós já vemos, nós temos notícias de moralidade constantemente, coisas assim absurdas. Mas o problema é que era uma moralidade que nem fora da igreja se ouvia era aceito e isso estava acontecendo dentro da igreja e estava sendo aceito. Por isso que era uma complacência. Olha só o texto o caso aqui. Houve se por aí ou em outras bíblias geralmente se ouve. Isso é onde que Paulo ia? Se ouvia Paulo, é verdade que está acontecendo aqui lá. Paulo ia para outra cidade. Paulo, cara, o pessoal está ridicularizando a gente porque lá em Corinto estão falando que dentro da igreja está acontecendo isso. Olha só o caso. Ouve-se por aí que entre vocês existe imoralidade e imoralidade tal como não existe nem mesmo entre os gentios. Isto é que alguém se atreva a possuir a mulher do seu próprio pai. Os gentios não aceitam isso. Isso é uma coisa abominável. No Antigo Testamento para os judeus isso era caso de providências severas. Não era aceito. Tem a lenda lá do, do Édipo, né, que o cara é, transava lá com a sua mãe. É lenda. Era uma forma assim de tentar encravar na sociedade que todo tipo de amor é aceitável. Já viu essa frase? Todo tipo de amor é lícito. É isso que as pessoas estão querendo fazer. Estão querendo, a nossa sociedade, estão querendo que a sociedade aceite, o, quando é com criança, como que é a pedofilia, e que haja relacionamento de pai e filha, e mesmo que. e crianças ainda. Haja esse, mas é um grupo que tenta implantar essa ideia, mas a sociedade está gravada ainda nelas um, um, um sentido de. De mal e bom que é rejeitado. E, e Paulo está numa sociedade imoral. Ele está numa sociedade que era muito flexível, muito libertária. E mesmo isso acontecendo nessa cidade, a própria cidade condenava esse tipo de ação. Olha que Paulo fala novamente. Ouve-se por aí que há entre vocês, que entre vocês existe imoralidade e imoralidade tal. Como não existe nem mesmo entre os gentios, isto é que alguém se atreva a possuir a mulher do seu próprio pai. Essa nos dá uma ideia que dentro das igrejas podem acontecer casos que a gente nos deixa arrepiados. Vamos ver qual era o problema maior que isso. Esse era o ocorrido. Esse era um problema grave, mas Além do problema grave, tinha um problema secundário que era mais grave. E é isso que Paulo vai tratar nesse livro, nesse capítulo. E vocês andam cheios de orgulho, quando deveriam ter lamentado e tirado do meio de vocês quem fez uma coisa dessa. A igreja, diante desse problema, recebia o camarada, né, era a madrasta dele. Talvez ele tinha ficado órfão, a esposa morreu, o pai casou com outra mulher e estavam no bem-bom. Era história de conhecimento de todo mundo e chegava e compartilhava, falava, todo mundo sabia. Talvez algumas pessoas ficavam desconfortáveis porque levar esse caso para Paulo, mas a igreja como um todo, cheio de orgulho, nós devemos aceitar. Achava alguma razão? É o amor justificavam, racionalizavam como que eles tinham que se comportar daquele jeito porque era uma igreja. O amor perdoa, está acima de qualquer desvio. É, é, talvez seja um desvio. É, é, é quando a sociedade começa a achar outros nomes para aquilo que é pecado. O cara que rouba na, na psicologia é o que? Cleptomaníaco, ele não é ladrão. Ele sempre tem um transtorno, sempre tem um toque, uma... então, tadinho dele. Ele sente a falta da mãe dele, então ela vai atrás da madrasta. E a igreja o abraçando. Como nós somos superiores. Não existe sociedade como a nossa que consegue abraçar alguém que está fazendo algo que não é nem aceito pelo mundo. Eles viraram o mundo de ponta-cabeça, coisa que nem a sociedade faria algo parecido. E Paulo fala: vocês andam cheios de orgulho, porque estavam racionalizando. Vocês deveriam ter lamentado e tirado do meio de vocês quem fez coisa desse tipo. Porque, como a igreja, durante o tempo que Paulo teve lá, e Paulo já tinha escrito uma carta, ele vai falar a respeito disso, ele tinha trazido ideias da pureza, da, da necessidade de santificação. Isto é, não importa como você foi convertido, mas, a partir de agora, você vai lutar contra o pecado na sua vida e vai, dia a dia, degrau a degrau, preceito por preceito, tentar ter uma vida que agrade ao Senhor. Abandonando o velho homem, retirando o velho homem, revestindo do novo homem criado segundo Cristo. É uma luta diária. E ali tinha judeus. Eu, o texto não fala se era um judeu. Se era um judeu era mais grave ainda. Mas ali tinha judeus que sabia toda a ética do Antigo Testamento. Estavam naquela igreja. E a coisa estava lá. Algumas pessoas e talvez algumas pessoas nem podiam se indignar porque talvez ele era tratado como uma pessoa intolerante, uma pessoa assim tradicional, não contemporânea. Que podia criar casos, de divisões na igreja. E Paulo fala: vocês deveriam ter lamentado, chorado por isso. A ideia não é cair em cima da pessoa que cometeu o pecado, com unhas e dentes, com facão, para arrebentar a pessoa, mas, poxa, do no nosso meio está acontecendo isso. Vamos pedir ajuda por Deus. Você lembra quando a gente estudou no um livro de Juízes, quando a, a tribo de Benjamim assim, estrupou, violentou aquela concumbina do, do, do Levita, e no outro dia ele achou ela morta, ele pegou ela, cortou em 12 pedaços, espalhou para a nação de Israel. A nação de Israel veio com ares de espiritualidade, mas vieram preparados para uma guerra, para uma disciplina incontrolável. Eles, não, eles foram perdendo, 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 até que choraram diante de Deus, mas eles achavam que estavam podiam usar a própria vingança do próprio coração para vingar aquele mal. O texto aqui Paulo fala: vocês deviam ter lamentado, chorado, se humilhado diante de Deus. A disciplina muitas vezes ela promove em nós uma indignação que causa uma ira que a gente vai para cima sem misericórdia e sem graça e aí a gente pode ser culpado de uma vingança maior ainda, de um erro maior ainda. Vamos ver como Paulo vai considerar isso aí. Paulo fala: eu na verdade, ainda que fisicamente ausente, ele estava em Éfeso, mas presente em espírito aí junto com vocês, eu já sentenciei. Porque esse camarada que tinha cometido, estava continuamente cometendo, convivendo essas relações com a sua madrasta. Ele talvez tinha sido confrontado, tinha sido falado, cara, isso aí não é bom, você é crente mesmo, olha, isso aí é errado. As mensagens falavam disso, de, tinha conhecimento, e ele levantava na eu quero ver quem vai falar comigo. Eu, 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 ninguém tem nada a ver com a minha vida. E eu, o cara queria desfrutar de toda a convivência da igreja. Algumas vezes pessoas que se afundam em determinado tipo de pecado, elas não conseguem, elas se afastam, elas por si só já se afastam. Pra, porque são obstinadas, não abrem mão do comportamento, não ouvem e querem então viver daquela forma. Então elas se afastam, elas fazem até um grande favor para a igreja. Mesmo assim, respinga sobre a igreja o problema. Mas esse cara aqui, além de ser repreendido, ele queria ficar ali desfrutando dessa comunhão. E Paulo fala: eu na verdade, ainda que fisicamente ausente, ainda que eu não esteja aí, mas presente em espírito, pelo relacionamento que eu tenho com vocês, eu já sentenciei, já dei minha opinião, como se estivesse presente. O autor de tal infâmia Ele fala que ele já sentenciou o autor de tal infame, de tal insulto. O que esse cara fez? Estava fazendo e praticando, não não aceitando repreensão, era um insulto. Se o cara tivesse cometido o pecado, no outro dia viesse chorando para a igreja, arrependido e, e abandonado, isso é uma coisa bonita. Mas o cara fazia, continuava fazendo, não aceitava, tinha um, um prazer, estava vinculado ao problema, não conseguia abrir mão, estava escravizado por aquilo, e ainda quando repreendido não dava ouvidos, não mudava o comportamento e queria desfrutar do direito de estar ali em todas as, e principalmente nas festas da igreja, a festa principal, a festa ágape, que é a ceia do Senhor. A igreja não sabia o que fazer, alguns não sabiam, alguns ficavam indignados quando levantavam a voz, eram prejudicados, eram perseguidos. E aí Paulo fala, olha, eu já sentei já quem come, está cometendo esse tipo de ultraje. Então essa é a consideração paulina. Como que Paulo ele tem essa capacidade que agora ele pede que a igreja haja de forma disciplinar? O processo de disciplina. Ela traz uma designação bíblica. O que a Bíblia fala ali? O que Paulo então vai descrever para nós que esse processo não era uma coisa só porque Paulo não gostou, era uma coisa particular de Paulo, ou devia ser uma coisa particular da liderança, ou particular de, do grupinho de Cefas, de Apolo, de Pedro, de Cristo? Paulo fala em nome do Senhor Jesus. Em primeiro lugar, a igreja de Jesus. E é na autoridade de Jesus que ele, Paulo e a igreja, e toda a igreja, devia estar cumprindo esse, essas designações aqui bíblicas. Não é algo que é por causa de uma igreja que é legalista, não tem nada a ver com legalismo. Ele fala: reunidos vocês e o meu espírito, então, em nome de Jesus, nós, eu e vocês juntos aqui. Com o poder de Jesus, isto é, com a ação do Espírito Santo na capacitação. Então a ideia é que é com muito cuidado. Não é porque eu não gosto, Paulo está falando, Eu quero que mande. Não. Paulo está falando que é em nome de Jesus, não é em nome dele. Não é porque ele fundou a igreja de Corinto, que ele foi pastor da igreja de Corinto. Não. É em nome de Jesus, porque a igreja pertence a Jesus. Então, mas juntos, não é somente uma pessoa, um grupinho, liderança. Não, todos. E aí com o poder, com a capacitação do Espírito Santo do nosso Senhor Jesus Cristo, que esse tal, então a designação bíblica naquela situação, que esse tal seja entregue a Satanás para a destruição da carne, a fim de que o Espírito seja salvo do dia do Senhor. Se assusta, né? Entregar para Satanás. O que Paulo está falando aqui? Dentro daquela comunidade, com aquele amor, o cara não dá ouvidos. Ele é teimoso. Ele tem prazer. Ele está obstinado. Não quer mudar. Então, ele precisa ser colocado para fora da igreja, tanto por causa do que ele está causando para a igreja, mas para que isso redunde na possibilidade de retorno dele. Quando ele é tirado da igreja, da comunhão, da convivência com a igreja, ele sai dessa esfera espiritual. De proteção, de edificação, de consolo, de amor. O que a igreja estava fazendo com ele em nome do amor não era amor. A igreja estava fazendo um mal para ele, tolerando ele ali no meio. Então, se ele não quer ouvir, não quer parar, não quer se arrepender, não quer voltar, está sujando o nome da igreja, está afetando a espiritualidade da igreja, ele não pode mais ficar ali naquela, naquela esfera. Aonde o Espírito Santo atua para consolar, para, para fazer harmonia entre os irmãos. Então, quando a pessoa sai dessa esfera, ela está fora da esfera de da, da onde Deus atua, onde o Espírito Santo atua. E fora da esfera onde Deus atua, ela está aos cuidados, à, à mercê de Satanás. Nós não entendemos os benefícios. De estarmos, não é no local, mas vinculados, convivendo constantemente com, a, com um grupo de pessoas salvas por Cristo que nós chamamos de igreja local. Não é somente naquele momento, no domingo, que a gente vem aqui. Mas é quando existe. Assim, harmonia nos relacionamentos e a gente não vê a hora de estarmos juntos comendo, é, cantando, é, estudando a palavra, orando um pelos outros. Então, isso daí é 24 horas por dia. Quando há paz nos relacionamentos, isso é a igreja, isso é a esfera. É quando o Espírito Santo está trabalhando no meu coração, no, no coração de outra pessoa e de outra pessoa, para que a gente tenha um vínculo e a gente olhe um para o outro e a gente percebe que Deus está trabalhando em nós, no socorro, no encorajamento, na diversão, no prazer de estar juntos, naquela sinceridade de coração, naquela pureza, na singeleza, coisa que a gente não consegue em nenhum outro lugar. A gente pode abrir o nosso coração, falar até besteira. A gente é aceito, é amado. E a gente pode amar, ter diferentes tipos de relacionamentos. Muito mais assim diversificado do próprio relacionamento que a gente tem com marido e esposa. Porque são cabeças diferentes, coração diferente. E a gente gosta de estar junto. E até para ir embora a gente tem que fazer um esforço. E é difícil. Agora, quando alguém está nessa condição, ele é tirado. Ao ser tirado, ele está entregue a Satanás. Ele está fora dessa esfera. Essa esfera, a gente não tem ideia quanta, quanta coisa boa acontece para nós quando a gente está nessa esfera de convivência de, do povo de Deus. Então, Paulo está falando: olha, deve sair, deve ser expulso. Ao ser expulso, é entregue para Satanás. E ele fala: para a destruição da carne fora, vai receber ataque de Satanás. Satanás estará. Livre, sem a, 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 a. Assim. Essa pessoa não terá mais a defesa do Espírito Santo que, que nos protege contra os ataques Satanás. Olha, viver a vida cristã já é difícil. Mas a gente não tem ideia quanto que o Espírito Santo nos protege de ataques. Uma pessoa que perde isso é assustadora. E aí ela começa a receber. A bagunça, joga jogada para cá, jogada para lá, jogada para lá, não consegue mais resistir à tentação. Algumas vezes a gente quer fazer, acho que não aconteceu com você. A gente surge um sentimento ruim, um pensamento intruso, e a gente quer fazer alguma coisa ruim, de repente vem um versículo na nossa cabeça, já aconteceu com você? Vem um valor assim, você fala, Ai, por quê? Espírito Santo, para! Espera aí, deixa eu pecar. Tem alguns políticos no Brasil, foi gravado uma, um encontro deles. Que eles estavam trocando a propina e eram evangélicos, acho que tinha até um pastor no meio. E eles lá, ó, gente, gente tem que tomar cuidado com quem fala aqui, ó, porque se pode descobrir isso. E não e uma, um desses caras, não sei se foi pastor membro de uma igreja, políticos corruptos, era muito dinheiro de corrupção. E um deles falou assim, não deixe que o Espírito Santo os convença. acho já, que já, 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 já estavam nas mãos de satanás e não estavam sabendo. Percebe o perigo? Então, quando a pessoa chegasse nesse ponto, o Paulo fala assim, ó, ela, se ela realmente é salva, ela não vai, o seu destino eterno não vai afetado, mas ela não pode continuar desfrutando dessas bênçãos que é estar no meio de um grupo de irmãos. Ela precisa se arrepender e e os mecanismos normais que uma igreja tem, que é a confrontação bíblica, a estudo, a palavra de Deus, a oração, irmãos avisando, não adiantavam de nada para esse rapaz. Então, agora, quem sabe, pagando um preço caro a, a, a excomunhão é a ideia da excomunhão dele sentir falta disso e começar a perceber o perigo que é viver dentro, fora dessa esfera talvez, com dores no corpo, talvez produziria o arrependimento que dentro da igreja não estava, não estava produzindo. Pelo contrário, dentro da igreja, que a igreja orgulhosa estava trazendo até mal para ele. Estava batendo em cãe e falando assim, cara, continua assim. Atitude de uma igreja orgulhosa. Versículo 6. Por que, que disciplinar esse camarada? Olha o que Paulo fala: não é bom esse orgulho que vocês têm, não é bom estão se orgulhando de serem é, complacentes com esse cara por acaso vocês não sabem que um pouco de fermento leveda toda a massa numa igreja uma vez num passeio foram famílias e uma mulher que já estava com vários problemas morais já estava, o pessoal sentia isso, ela era casada mas tinham um, umas conversas assim, muito estranhas de repente ela estava caminhando com uma adolescente de 15 anos e ela começou a conversar com essa adolescente: e daí? Como é que é a sua escola? Menina joia, menina que está se envolvendo com a igreja, a mãe muito envolvida com a igreja, menina assim, tá querendo começar a vida assim, de serviço ao Senhor. E essa mulher jovem falou assim: e daí? Como é que é a escola lá? Tem muito gatinho, na mulher que se dizia crente. Que se dizia professor, que praticava, que dava aula de criança, muito capacitada. Aí perguntou para essa jovem: e daí, quanto tem muito gatinho na sua turma, na escola lá? Ela tem tem uns jovenzinhos lá bonitos. Lá. E daí, já pegou alguns? Tem que pegar, tem que aproveitar. Isso que é o. Pouco de fermento leveda toda a massa. A presença desse rapaz, talvez outras pessoas, opa, eu não vou fazer o que ele faz, mas então não é proibido fazer qualquer coisa. Então a, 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 a luta contra o pecado, com os desejos, vão sendo incentivados para não acontecer. Versículo 7, Paulo, joguem fora o velho fermento, para que vocês sejam nova massa, como de fato já são nova massa. Vocês já são uma massa sem fermento. E agora vocês estão permitindo que o fermento cresça, surja no meio de vocês. Então, joga esse pedaço da massa que foi contaminado. Pois também Cristo, nosso Cordeiro Pascal, foi sacrificado. A ideia é, ele foi sacrificado sem fermento. Porque se, se ele tivesse fermento na vida dele, se ele tivesse uma mancha na vida dele, todo o sacrifício dele seria em vão. Então, como ele foi sacrificado sem fermento, eu devo buscar viver uma vida sem fermento. E se surgir um fermento na minha vida, eu tenho que tirar, porque senão leveda toda a minha vida e todo o corpo da comunidade. O próprio Jesus ele falou assim: Olha, se o teu dedo te pecar, faz pecar, o que você faz com ele? Se o teu olho te fazer pecar, ele fala: é melhor entrar, né? se uma mão fizer você pecar, corta ela, é melhor entrar nos céus. Sem uma mão do que é, perder a vida eterna. Se o teu olho te faz pecar, arranca. O problema que a gente vê aí, quem que faz a gente pecar? É a mão ou o olho? Ou o pé? O que que faz a gente pecar? Hã? Não, não. Que órgão do nosso, da do, do, do nossa vida, do nosso corpo, o coração. Então você tem que arrancar e jogar fora. O que sobra? Morre, Então o que Jesus falando? Se vocês não morrerem para o pecado, a única certeza que nós temos na vida é que somos pecadores. Todos pecaram. E por isso que Jesus falou para Nicodemus: é necessário vocês nascerem de novo. Não dá para remediar essa vida. Então, quando a gente que nasceu de novo, Paulo fala, vocês que são de fato é, já sem fermento, e de repente surge o fermento, joga fora. Que daqui a pouco toda a massa vai ser levedada. Versículo 8: Qual que é o propósito da disciplina de tirar, de punir esse rapaz desse jeito? Por isso, celebremos a festa não com o velho fermento. Nem com o fermento do mal e da maldade, mas com o pão sem fermento, o pão da sinceridade e da verdade. O que Paulo está falando aqui? Então, o único pecador era o rapaz? Não. Todos são pecadores. E os que estavam na igreja são pecadores. Que reconheceram o fato de serem pecadores, foram salvos, nasceram de novo e estão caminhando numa vida de santidade. Então, na igreja supõe-se que nós estamos dentro dessa esfera da igreja como pecadores, mas como pecadores que, quando surge um pecado, nós mesmos nos confrontamos. Igual Paulo falar: esmurro o meu corpo e reduzo ele à escravidão. Quem manda aqui sou eu. Então, a ideia na igreja é que não vai haver um grupo seleto, o clero da igreja, que aquele grupo não peca. Então, esse grupo pode chegar lá e bater duro nas outras pessoas. Não, todos pecam, todos são pecadores. Mas o problema aqui é que havia esse camarada que não aceitava ser repreendido. E a igreja estava dando o aval para ele continuar naquele estilo de vida. Olha que Paulo fala, por isso celebramos a festa. Que festa? Que festa? Oi? É, a ideia da festa aqui é toda celebração. Isso que a gente está fazendo aqui é uma festa diante de Deus é com alegria, e com entusiasmo. O livro de Hebreus fala que antes havia temor, terror, terror quando a gente chegava diante de Deus. Hoje a gente chegamos, nós chegamos na comunidade da alegria, da festa, porque já estamos livres do pecado. É com muita gratidão, com muito louvor, com muito entusiasmo. E aí são pecadores que sabem que são pecadores e estão lutando contra o pecado, e reconhecem, confessam diariamente o pecado, dando nome aos bois. Deus me ajuda a me pecar menos, falar menos mentira, de, é, falar, é, ser menos agressivo e, e vamos crescendo gradativamente. São pecadores que estão em caminho da santidade. Essa festa aqui podia ser a festa também a festa ágape. É a festa que eles faziam todas as vezes que se reuniam no determinada regularidade, talvez no domingo, sempre. Eles tinham um momento depois que era a comilança. Eles comiam. Estavam lá numa singeleza, sabe? Quando a gente come junto, é aquela bagunça, todo mundo quer falar ao mesmo tempo, é uma alegria, que bom que eu esteja aqui. Só que a gente vai ver lá no capítulo 11, que até essa festa aqui, eles não sabiam fazer direito. E aqui Paulo fala, por isso celebramos a festa com o velho. Não celebramos com o velho fermento, nem com o fermento do mal e da maldade, mas com o pão sem fermento, o pão da sinceridade e da verdade. Sinceridade é a ideia de nada oculto, nada hipócrita, sabe? É, é, é quando a pessoa é, quer parecer espiritual, parecer ser crente, mas o coração tá podre. Sinceridade é quando a pessoa ela ela, ela fala, irmão, agora tô tá difícil, né? É, não tô conseguindo controlar meus minha ira. Então, é a pessoa que compartilha isso, mas ela não se vangloria do pecado. Ela não compartilha no sentido de eu sou assim, e assim de Gabriel, eu sou assim, nasci assim, e não vai mudar. Não, eu sou assim, eu essa é a minha dificuldade. Olhe por mim. Já tenho crescido, mas cada vez que a gente cresce, mais a gente sabe, mais a gente tem luz e mais a gente olha. Com lupa, a nossa natureza. E Paulo fala que essa festa deve ser com sinceridade e verdade. Isto é, nada fingido. Diferente daquilo que Ananias e Safira fizeram. Chegaram lá para entregar, eles acharam que eles conseguiriam dar uma impressão para, para a igreja daquela época que os caras eram totalmente espiritual e estavam sendo dominados pelo Espírito Santo. Fizeram uma coreografia de uma espiritualidade. Só que. Poderiam ter enganado Pedro e todos aqueles 10 mil membros daquela igreja. Mas o Espírito Santo veio e colocou em Pedro o discernimento para que Pedro entendesse que aquilo lá era só fingimento. Gente, qualquer espiritualidade, qualquer culto, pode ser: se a gente tiver dinheiro, a gente pode fazer assim maravilhas. Um evento assim maravilhoso, isso importa para Deus? Sim, importa. Quando a gente tem o desejo de fazer algo da melhor forma possível, tem valor para Deus. Mas está em segundo plano. O prim primeiro plano é como se tivesse assim, na entrada desses lugares onde vamos celebrar juntos aqueles detectores. De metais das lojas, né, que você compra o um negócio lá, sai pipi, pip. Pi. Se não houver sinceridade e verdade, a nação de Israel passou a viver desse jeito. E Deus mandava os profetas, o povo nem dava ouvidos, fazia birrinha e gostavam tanto do que faziam que tinha que ser daquele jeito, não atendiam. Aí Deus manda o profeta Balaquias, o profeta Miquéias, dizendo o seguinte: eu estou cansado de ouvir o barulho dos seus tambores, dessas festas assim, animadas, cheias de barulho, mas também eu estou cansado das festas solenes de vocês. Sabe aquele negócio de três passinhos, tudo certinho. A nação de Israel tinha os dois extremos. Havia festa de todo jeito, aquela coisa, corais cantando, tinha 4 mil cantores no templo. Então, era um negócio assim, maravilhoso. A, a abertura de Olimpíada perdia assim, de 10 a zero pela, pela, para as celebrações da nação de Israel. E Deus que incentivou, Deus que deu toda a orientação. As festas, as três festas anuais, era algo assim indescritível. E Davi olhava, olha ah, quão bom e quão, e quão suave é que os irmãos vivem em união. Me alegrei quando me disseram, vamos à casa. Era por causa disso, Davi vendo as pessoas chegando ali no templo e festejando, e Deus se alegrando. Mas chegou um ponto que houve o pecado e o povo estava só no, no fingimento, só praticando o ritualismo. E aí Deus fala, estou cansado, eu não quero mais isso não. Tomara que alguém se levante e feche as portas do Senhor. Já pensou Deus falar uma coisa dessa? E é o que está acontecendo aqui na igreja de, de Corinto. Paulo fala: se não houver sinceridade e verdade, tudo isso daí é canseira. É, per é perda de tempo. Então, se vocês não querem, se vocês querem ter uma festa que tenha o fermento, que seja sem sinceridade e sem verdade, bom para vocês. Mas, por relacionamento com Deus, isso que vocês estão fazendo não chega até Deus. Pelo contrário, traz a ira de Deus sobre vocês. E Paulo fala no versículo... Na outra carta que eu já escrevi para vocês, eu, já, eu falei para vocês que não se associassem com os impuros. A ideia da, da, da pessoa que vive... na Não é a pessoa que cometeu um pecado, um deslize, mas é a pessoa que tem é, faz parte da natureza dela viver desregradamente. E ele vai falar o que seriam esses impuros. Agora Paulo já já dá um alerta no versículo 10. Eu refiro-me com isso, isto é, que não se associem aos impuros, eu refiro-me com isso, não propriamente aos impuros desse mundo. Paulo, fala, ele deu uma ordem já numa carta, falou, eu quero que vocês não se associem aos impuros. Mas esses impuros não são os impuros do mundo. Como assim? Eu não estou proibindo vocês de ter ter convivência com aqueles que são impuros do mundo. Olha o que ele vai falar. Com isso, não propriamente aos impuros desse si mundo. Quem que são esses impuros? Aos avarentos, ladrões, idólatras. Pois, neste caso, vocês teriam que sair do mundo. Não dá para a gente sair do mundo. Nós trabalhamos, nós vamos no hospital. Muitas vezes o médico é muito conhecido, mas ele é idólatra, ele vai. A Adorar, ele tem a sua religiosidade. É, ah, não, não, não vou porque esse é... não, não tem problema falar, seja consultado. Se ele é bom naquilo que ele faz, tudo bem. Você vai na praia, tem um monte de gente ali que tem o seu comportamento, não tem problema. Você vai no restaurante, são os impuros do mundo. Então o povo fala, não dá. Tem momentos que você não. Não dá para ficar junto com eles, porque aí não está sendo edificante. É ilícito para vocês, mas não vai fazer bem para você, não vai fazer bem para os seus filhos. Então você nem está lá. Ou de repente, que nem. A Ana foi assistir o jogo do Léo do hoje à tarde, lá na sauna. Talvez tenha algum ambiente dentro ali ao redor do campo que as conversas, isso acontece muito no Brasil. Né? Você prefere ir para um outro lugar, 10 metros longe, para você não escutar alguma coisa. Mas não tem jeito, a gente está junto. Mas o que Paulo está falando aqui dos impuros, algumas vezes a gente é assim, a gente se a, a, se distancia das pessoas, a, não tem convivência nenhuma com as pessoas impuras do mundo, mas o que essa igreja está fazendo é aceitando alguém que é irmão, mas com uma vida de pureza. Ele fala aqui, pois nesse caso vocês teriam que sair do mundo, mas agora escrevo a vocês que não se associem com alguém que dizendo-se irmão, For devasso, imoral, avarento, isto é, só faz de tudo, toda coisa para ter mais bens, para ter, para é, suplantar as pessoas, só querem. É o é, é um materialismo, é um hedonismo materialista. Idólatra, que não somente de religião idólatra, mas que adora coisas, tem ídolos que dominam a vida dele. Maldizente, isso é, é difamação, calúnia. É, fofoca, então aqui não é alguém que de repente falou alguma coisa e de repente ficou chateado com aquele que falou, mas é alguém que só faz isso, é profissional a natureza dele é essa algumas vezes a gente tem um pouquinho de avareza de, num, num momento pontual ah, de repente tem um pensamento assim tão meio baixo, tem, mas na hora vem a acusação do espírito mas o devasso o avarento, o idólatro, o maldizente o bêbado e o ladrão é como se aquilo fosse a natureza dessa pessoa. Não é que de repente aquela pessoa que achou a caneta no chão, ah, vou pegar, acho que não é de ninguém, ele roubou no seu trabalho. Mas o ladrão é aquele que ele até entra numa empresa ou entra no lugar já planejando como que ele vai roubar, como que ele vai tirar vantagem. Então é dessa pessoa. Paulo fala assim. Não se associe com alguém que diz, se diz irmão e age dessa forma, que a natureza dela, mesmo que ele seja irmão, mas o cara não quer parar. Ele vai continuar, é, é dia a dia, toda hora, ter uma encrenca com um tipo de pessoa dessa. E Paulo fala assim: ó, não se, não se associem nem mesmo como com alguém assim. Não tenham não tenha intimidade essa pessoa precisa receber um não de convivência. Você quer conviver? Você quer desfrutar? Então, você tem que parar. E esse cara, ele fala, não, eu sou da igreja aqui. Talvez até queria tocar no louvor, queria dirigir algum ministério na igreja. Não, eu tenho direito. E a igreja, o que fazer? E aí Paulo dá, então, autoridade para a igreja para expulsar e nem conviver. O grande problema, algumas vezes, de algumas igrejas, é que quando uma pessoa se encontra nesse, nessa situação ou que tem uma queda, mesmo que a pessoa se arrependida, a igreja vai lá e, e disciplina exclui. A igreja tem que ter muito cuidado com isso. Se a pessoa cometer um pecado, mas demonstra arrependimento, busca trazer para agora verifica se houve realmente arrependimento ou se é somente um remorso. E o remorso não é arrependimento, o remorso é simplesmente uma, uma atitude para se livrar de consequências vergonhosas. Para se proteger a si mesmo, como o pecado foi muito assim, ainda está em, em poucas pessoas, para que a pessoa continue com seus privilégios e com a sua fama. E que não precisa acertar. Vamos ficar aqui, cobriu, pronto acabou. Então, a gente em primeiro lugar, a gente deve oferecer, mas a gente deve. Perceber se houve realmente o arrependimento, uma mudança de direção, uma contrição. E aí o que aconteceu, Paulo falou, não se associem, não comam. O grande problema é que algumas vezes com pecado, alguns tipos de pecado, a gente acha mais grave que os outros. E aí a igreja expulsa. Ou quando um pecado é muito grave, então a igreja chega à consciência de que essa pessoa não se arrepende não quer votar, é obstinada, até ri da, das pessoas que estão preocupadas, se lamentando, e aí ela é excluída. E aí pessoas da igreja falam assim, eu não, não admito que ela seja excluída, eu vou continuar tendo relacionamento com ela, porque ela é minha amiga desde a infância. Alguém que está obstinada também, não entende que esse processo é em nome de Jesus. E eu já vi casos assim. Que no final não terminou bem para a pessoa. A pessoa perdeu a sua própria capacidade de vencer o pecado e caiu em pecado mais grave ainda. Versículo 12. Paulo fala: Pois com que direito haveria eu de julgar os de fora? Mas será que vocês não devem julgar os de dentro? Nós devemos fazer esse julgamento agora com paciência, com sabedoria, com amor com consciência, com Bíblia aberta, para que a coisa seja feita num processo mais certo possível e mais uh, redentor possível. Ele fala: os de fora, esses Deus julgará; os, os ímpios lá, Deus vai julgar. Agora, se a gente não tratar alguém que está com problema sério dentro da nossa comunidade, aí estaremos fora. E Paulo fala: os de fora, esses Deus julgará. Expulsem o pornerós do meio de vocês. Dessa palavra, pornerós, que é o, o cara que é traduzido aqui como malfeitor, é aquele que traz a imundícia, aquele sujo, aquele podre, e que não quer se lavar. Ele tem prazer, é arbitrário e quer não aceita que ninguém o repreenda. Ele já se vinculou tanto ao pecado que não houve. Então, Paulo, se vocês expulsarem, a carne dele vai sofrer. Agora, ao expulsar da comunhão, é que Paulo falou, expulsem, não tenham intimidade, não comam, ele precisa sentir esse processo. Não é expulsar, você não pode... O culto, é... ele pode até vir participar do culto, porque o culto é público, ninguém é proibido. Mas ele tem que receber um, lá na frente alguém falando para ele, você sabe que você não é bem-vindo aqui. Ele tem que receber isso. Você sabe que você não é bem-vindo no nosso meio. Porque nós falamos o contrário. Quando alguém chega na nossa igreja, a gente fala, Ai, que bom que você está aqui, que legal, que Deus te abençoe, está com saudade de você. Quando um tipo de pessoa dessa, ele não é proibido de entrar. Mas ele deve receber de nós, olha, você sabe que você não é bem-vindo aqui. Você se arrependeu? Você quer ir pedir perdão? Quer confessar o seu pecado? Não. Tá bom, então senta ali, mas sabe que você não é bem-vindo aqui. Ele precisa sentir isso, essa dor na carne da rejeição. Acho que dá para entender a frase no começo, né? a condescendência orgulhosa, isto é, quando a gente não trata esse tipo de problema, é por causa do nosso orgulho. Diante da obstinação, diante desse nariz empinado de uma pessoa que está nesse nível de pecado, levé da santidade da igreja de Cristo. Então, prejudica, a igreja vai estar inchada, bonita. Né? Ai, que legal! Vamos ver como Jesus tratou esse problema, já previu isso e aquela igreja sabia. Mateus 18, versículo 15. Olha o que começa a primeira palavrinha. Se o seu irmão pecar contra você, primeiro esse texto começa com o se. A gente tem que tomar muito cuidado de repreender alguém. E, tratar, e a repreensão foi no nível de tratar um pecado, sendo que não é pecado. Talvez é uma preferência. Talvez você goste do feijão por cima e do arroz por baixo. E aí você confronta a pessoa que coloca o feijão por baixo. Não, você está errado, isso é espiritualmente errado. Então essa ideia aqui é ser. Se é claro, se é evidente, se é sabe, se está muito certo a coisa, não é uma preferência pessoal, um atismo pessoal, não, não, é, não é talvez uma disciplina pessoal que você tem na sua vida, para a sua vida, e você agora está querendo impor sobre a outra pessoa, a, a, a verdade aqui que nós temos que olhar no texto é se, se é pecado ou não, então, se o teu irmão pecar, deveria ter um entre parênteses aqui contra você, porque em alguns manuscritos não tem a palavra contra você, é simplesmente se o teu irmão pecar. Mas se contra você também entra bem. Então, se o teu irmão pecar contra você, vá, vá lá e fala para os outros irmãos. Não, o texto fala assim: vá e repreenda-o em particular. Vá entre só, só vocês dois envolvidos. A nossa prática é alguém ofendeu eu vou compartilhar com os outros. Se aquilo mexeu comigo, eu fui ofendido, então eu devo voltar. Olha, irmão, o que você fez não está certo, está errado. Não é, é uma ofensa contra mim e um pecado contra Deus. A pessoa nunca peca contra nós, ela peca contra Deus, porque Deus estabeleceu as normas. A pessoa nos ofende. Então a ofensa eu perdoo, perdoo o irmão e lança o problema diante de Deus. Então, se o irmão, a pessoa não se arrepender, o problema é dela. Eu diante de Deus já perdoei ela, não posso mais lançar novamente diante dela e diante de Deus o mesmo problema. Então, se o seu irmão pecar contra você, vá e repreenda-o em particular. Se ele te ouvir, você ganhou o seu irmão. Ah, que coisa fantástica! Não sei quantas experiências teve assim. Ou quantas experiências da pessoa vir confrontar você, você confessou, pediu perdão, e você vê que aquele relacionamento daquele dia fica muito melhor. Se o teu irmão vier confrontar você, peça perdão, a pessoa ganhou mais do que o irmão agora, ganhou um amigo. Versículo 16. Mas depois de você ir lá confrontar e a pessoa não ouvir, mas, se não ouvir, leve, não para o processo ainda, leve ainda com você uma ou duas pessoas maduras, sérias, espirituais, para que, pelo depoimento de duas ou três testemunhas, toda a questão seja decidida. Algumas vezes você vai confronta a pessoa, a pessoa solta os cachorros em você, fala, não quero mais, não quero mais saber. Não, vá lá, leva mais duas pessoas. É um bem que você está fazendo para a pessoa, tentando resgatar, restaurar ela daquele tipo de prática. Versículo 17. E se ele. Então, se ele te ouvir, duas, três pessoas, você ganhou o um irmão. Recuperou ele, restaurou ele. E se ele se recusar a ouvir, essas pessoas que você levou, exponha o assunto à igreja com todas as provas, evidências, não vai aí ah, eu ouvi falar, não. Acaba com isso. A ideia de é se o irmão pecar, não é que você ouviu falar. Você tem que ir lá e verificar, apurar se realmente isso aconteceu, se é verdade, se a pessoa fez aquilo, deixar bem clara a situação. Então, se ele se recusar a ouvir, então com todas as provas, uma coisa pública, leva para a igreja, para a liderança, para a igreja como um todo. Aí, se diante da igreja a pessoa ainda... Não é negar o pecado. Porque as provas têm que estar... São apresentadas. Não é eu ouvi, eu acho. Não, é se pecou. Então, se pecar, tem que ser muito claro. Aí, então, leva à igreja. E se, se ele se recusar a ouvir também a igreja, considera-o congentil e publicano. É a mesma coisa que Paulo está falando aqui. O que, que era considerar alguém como um gentio publicano? O judeu não, não, não aceitava um outro judeu que é, não aceitava os, os gentios e não aceitava um judeu cobrador de imposto. E não tinha convivência. E para o judeu ele nem pisava na sombra, passava longe. Isso é alguém que está debaixo da ira de Deus e em qualquer momento vai cair um raio. Eu não quero estar perto. É a mesma coisa. Hoje a Ana falou que estava trovejando aí. Um aviso que a gente tem é quando está muito. No Brasil tem raios, assim com tempestades, você vai para um lugar aberto. E mesmo num lugar aberto, você pode ser eletrocutado. Você não fica encostado numa árvore. A melhor proteção em um momento de raio é você entrar dentro do de um carro. Porque as rodas, o pneu do carro, não, não vai. Porque o raio ele tem que se encontrar. Sai de cima e. E sai de baixo. Então eles se encontram e aí tem o um, um estouro da eletricidade. Se você está dentro de um carro, você é protegido. Agora, se você ficar lá numa cerca de arame, quantas pessoas morreram disso? Então, estar de, junto com alguém que está debaixo da ira de Deus, no caso aqui dos judeus, os gentios devassos e, os, e um judeu traidor da pátria, eles estão debaixo da ira de Deus. Então, para essas pessoas, você está colocando a sua vida em perigo. Quando cair a ira de Deus sobre essa pessoa, você pode estar junto com ela. É você andar de mãos dadas com o perigo. Essa é a ideia de Jesus. O que a gente faz com o gentil publicano? Os judeus rejeitavam definitivamente, mas Jesus, o que ele faz? Ele evangeliza, ele oferece a graça. Então, até nessa expulsão. Quando expulsava o cara, na hora que está expulsando o cara, você gritava de longe: Você sabia que Jesus morreu por você? Você passa a evangelizar a ele. Aí o cara: Não, mas eu sou salvo. Não parece. A sua natureza, o seu comportamento, não tem nada a ver com alguém que foi redimido pelo sangue de Jesus. Não parece que você é salvo. Você disse ser salvo. A gente não tem certeza, mas não parece. Você não quer aceitar Jesus Cristo hoje? Para ter ser livre do pecado, ter poder para rejeitar o pecado, ser perdoado? Não, eu sou salvo. Tá bom. Então, pode ser que ele aceite, pode ser que ele rejeite. Mas considere ele como alguém que ainda não tem salvação. Considerar é, é tratar contabilmente. É, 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 algumas vezes a gente fala assim: puxa, eu. Eu considero que minha conta corrente no banco tem 50 mil ienes. Você está considerando. Aí você, mas para você ter certeza, o que você faz? Vai no ATM e tira o extrato. Aí você. Então, na sua mente, você considera. Mas existe um meio de saber a verdade. Como você não sabe a verdade, você vai tratar com as considerações. Então, você considera, pelo comportamento dele. Então, a consideração, é, poxa, eu depositei tanto tal mês, eu gastei, tirei isso, tirei aquilo, tal. Se você não notou, você está considerando pela sua imaginação. Então, considerar um cara que se diz cristão, você só pode ter, só Deus pode ter certeza, mas você vai trabalhar com as evidências. Se o comportamento dele não é de alguém nascido de novo, você tem o direito de considerar ele como não salvo. Agora, como você vai poder ter certeza? Quando você pregar o Evangelho para ele, ele se arrepender, abandonar o pecado, voltar pedindo perdão para a igreja, se reconciliar e falar: irmãos, desculpem a minha burrice, a minha obstinação, que besteira que eu fui fazer, Deus me mostrou quanto está pecado. E aí você fala: ah, legal, cara, não, aguarde. Aguarde um tempo. Veja os frutos, aquilo que João Batista falou para aquelas pessoas que vinham até ele para se batizar. Ó oh, raça de víboras, produzir frutos dignos de arrependimento. Então, a disciplina bíblica, algumas considerações. É uma questão familiar da igreja que visa restaurar, primeiro, a reputação de Jesus. Quando um pecado obstinado, não tratado, ofende, prejudica o nome de Jesus. Também restaurar o testemunho e saúde da igreja. Então, a igreja tem um testemunho, uma, uma reputação, e também a, a, a igreja, com o pecado obstinado no meio dela, ela passa a não ter saúde, não passa a não ter vitalidade, porque as coisas você percebe, né? não tem mais aquela alegria, aquela singeleza de coração. E também restaurar o pecador ao Senhor então que ele volte a ter comunhão com Deus e também comunhão com a Igreja. Então isso daí envolve denúncia pública e apropriada do pecado. Não é fofocar. Não é passar à frente uma informação que você viu, que você suspeitou. Nós temos histórias assim de pastores que foram destruídos porque de repente uma irmã está passando assim no semáforo, ela viu o pastor lá e o pastor estava com um negócio ban... Branco na boca. E a irmã chegou lá para a igreja, para a igreja, o pastor fuma. E o pastor estava com uma caneta na boca. Então tem que ser alguma coisa. Mas aí não tinha mais jeito de voltar. Tem uma história que eu não me lembro direito, mas depois que o pastor morreu, que foram descobrir o problema e já tinha sido destruído a vida do pastor, família, tudo. Né? Então o pecado ele tem que ser considerado claro correto, Nada de, de, de diz que me diz que nada de achismo. Sobre disciplina bíblica, o pecador deve ser restaurado quando há evidências. Então, o pecador foi disciplinado, a igreja disciplinou. É triste, é desgastante. Muitas pessoas passam a não concordar, agir até contra, porque nós temos a tendência de ir em favor da vítima. Então, quando uma pessoa passa pelo processo de disciplina, ela está no papel de vítima, a igreja está fazendo alguma coisa contra ela. A igreja é vítima do comportamento dele, mas as pessoas vão enxergar ele como vítima. Normalmente, uma pessoa obstinada, ela fala assim, quem não tem a primeira pedra, né? quem não tem a primeira pedra que atire o primeiro pecado. É isso? Quem não tem pecado, que atire a primeira pedra. Nossa, eles se tornam espirituais nessa hora. O obstinado. Quem não é. Não é que está arrependido, ele vai pedir clemência. E aí a igreja deve. Ok, então vamos aguardar. Você, vamos ajudar você. E a igreja investe o seu tempo, o seu amor com a igreja. Então, quando houver uma aparência mudança, um comportamento parou com a prática, há uma tristeza que que produz vida na pessoa, então aí o, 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 o pecador deve ser restaurado à comunhão da igreja. Então verificar arrependimento genuíno, confissão do pecado, né? aí a própria pessoa vai querer confessar o pecado, tristeza pela ofensa que causou, então vai pedir perdão para todo mundo, submissão à disciplina estabelecida. Eu aceito, irmãos, e pode dar mais ainda. Eu quero, quero ter uma vida nova com Deus. Então esse é sinal de que o pecador deve ser restaurado. Ok. 1 Coríntios, capítulo 5, Paulo, de forma muito triste, fala do orgulho da igreja, porque a igreja estava assim. A igreja, interessantemente, disciplinou o rapaz, expulsou do meio. E aí, depois de um tempo, chega notícias para Paulo lá em Éfeso. Sobre a igreja. E olha só o que Paulo fala lá em 2 Coríntios, capítulo 2, versículo 7. Para a gente não terminar de forma ruim esse texto. Paulo fala assim, de modo que agora, pelo contrário, vocês devem perdoar e consolar para que esse indivíduo não seja consumido por tristeza excessiva. Paulo recebeu notícias e agora a igreja está sem saber o quê? O cara tá lá no pó, tá triste, se afundou na tristeza, caiu em si, viu a besteira que ele fez, sentindo nojo dele mesmo, não quer mais nem viver, acha que não merece nada, tem até dúvida da sua salvação. E a igreja, Paulo, e agora? O que a gente faz? Oh, o cara está desse jeito, mas não voltou à comunhão da igreja. A igreja está. Tá, Está prevenida com esse problema. E aí, Paulo escreve: de modo que agora, pelo contrário, isto é, o que vocês fizeram agora revertam um o caso, vocês devem perdoar e consolar. Para que esse indivíduo não seja consumido por tristeza excessiva por excessiva tristeza. Porque já tinha evidência suficiente né, aos olhos humanos. Que o cara tinha se arrependido. Aquele processo de excluir, entregar Satanás, ele apanhou. E aquilo fez ele cair em si. Por quê? O obstinado nada faz ele abrir os olhos. Então aquele processo de Jesus, que Jesus falava, considera como gentil publicano, funcionou. E aí Paulo fala, né? Deixa isso, já Já chega. Agora a tarefa da igreja é. Trazer de volta e consolar. Versículo 5. Ora, se alguém causou tristeza, não o fez a mim, mas para que eu não seja demasiadamente áspero, digo que, em parte, causou tristeza a todos vocês. Basta-lhe a punição imposta pela maioria. Interessante, quando Paulo fala aqui, ele fala que nem todos os irmãos da igreja concordaram. Foi a maioria. Então havia na igreja alguns impenitentes, alguns que não se submetiam à autoridade bíblica, que sentiam que esse processo está errado. Então nunca vai haver unanimidade na questão de, de disciplina, e vai surgir muitas pessoas, até dentro da igreja, para serem defensores, advogados desse tipo de pessoa, e criticando a posição da igreja. Paulo fala assim: Basta de a punição imposta pela maioria, de modo que agora, pelo contrário, vocês devem perdoar e consolar para que esse indivíduo não seja consumido por excessiva tristeza. Por isso peço que vocês confirmem o amor de vocês para com ele. Versículo 9. E foi por isso também que eu lhes escrevi para ter prova de que em tudo vocês são obedientes. A igreja foi obediente. E agora Paulo escreve porque sabe que eles vão ser obedientes. Porque, na hora que eles, você castiga alguém, você fala assim: ah, eu, eu, e agora? Eu não, não, não vou chegar para pro o pro cara voltar. Eu falei para ele ser expulso, agora eu vou ter coragem de chegar para ele, pode voltar? Então, o nosso orgulho pode também prejudicar o momento da restauração aceitar de volta. E Paulo fala: olha, vocês foram obedientes, corajosos, indisciplinados, agora, se eu falando para vocês receberem de volta, vocês vão receber. Versículo 10. A quem vocês perdoam alguma coisa, eu também perdoo, pois o que perdoei, se é que perdoei alguma coisa, eu fiz por causa de vocês, na presença de Cristo, para que Satanás não alcance vantagem sobre nós, pois não ignoramos quais são as intenções dele. O cara foi expulso para naquela situação Satanás ser um instrumento de bagunçar a vida dele para levar esse momento dele se arrepender. E o cara está levando pancada dia a dia. Então, com essa, com essa mudança de atitude, ele está provando que ele entendeu, se arrependeu, mudou de vida. Então, Paulo fala, ele está provando que é um filho, é, é nascido de novo, está provando que crê em Jesus. Então, agora, vamos tirar ele das mãos de Satanás e vamos colocar novamente na esfera da igreja para que ele seja protegido e Satanás não continue tendo vitória. Satanás é um instrumento até de restauração de alguém, mas ele tem limites da situação e a igreja precisa entender agora vem para cá. O que muitas vezes acontece é que alguém que se afasta da igreja por causa de uma vida de pecado, ele vai e aí ele, sai, ele entra ele propriamente sem a igreja fazer nada. Ele entra na esfera de atuação de Satanás. Aí começa a receber as bordoadas. É saúde, é negócio, é vida, relacionamento, tudo é acidente, é tudo assim, estranho a vida do cara, da pessoa. Aí a pessoa corre para a igreja. Oh, eu estou arrependido, eu preciso voltar para Deus, preciso servir a Deus. Ele vem e fica aí. Passa-se alguns dias, ajeita tudo de novo, dá para a mesma coisa para o mesmo estilo de vida. Então, o que que acontece? Isso é remorso. Não é arrependimento. É difícil trabalhar com isso. isso. Nós não temos capacidade para discernir, nem julgar, nem avaliar. A gente pode até desconfiar, mas a gente tem que tomar cuidado com isso. Alguma pergunta, alguma coisa assim? Oi. Não, Mas quando a gente está lá fora, ele age deliberadamente para com, para com quem está no mundo ou ele também pede permissão para Deus? Para agir com quem está no mundo? E quando, quando ele. Se, ah, ativar, é, que, é, é tranquilo. É, ele age como quer. É. Ele, quando está aqui, ele só age quando pede para Deus? Pode é, ele que só que age que é, porque Jesus falou para Pedro: Pedro, Satanás pediu para peneirar com você. Peneirar é, né, sabe como peneira? Assim, cê, cê, é assim. é, jogar. Então, imagine você um grão de feijão sendo peneirado, você é jogado para tudo quanto é lado, bagunçando. Então Satanás queria. Satanás pediu permissão. É, não pediu, ele chegou até Deus, acusou Jó, e aí Deus permitiu. Então, algumas vezes Deus permite alguma coisa? É, é porque ele era um dos nossos, né, Jó? Ele Jó. É então, ele... então, nesse caso aí, é, é permissão, ou ele pede, ou, ou ele deseja. Mas Deus já. Ó, não faça, não faça. E Deus vai lutar. O, os anjos, os arcanjos estão, estão a nosso favor, cuidam da nossa vida. Em alguns casos, Deus até vai permitir para a sua glória. que Jó não sabia nada do que estava acontecendo no céu. E ele foi acusado de não ter uma vida com Deus. Agora, do mundo, ah, estão eles são servos de Satanás. É, Satanás não não tem tanto interesse em fazer tanto mal para eles ou somente causar transtorno, desgraças, é, várias coisas assim no mundo para que a sociedade, o homem sem Deus ainda sofra disso. Mas em alguns casos Satanás tem é, ajuda bastante. Agora, se num desses casos Deus, ele Satanás sempre está debaixo do, do domínio de Deus. Na hora que Deus não quiser por exemplo, Deus sabe quem vai crer nele. E os anjos estão ajudando essa pessoa a chegar até o momento do encontro com a palavra. Satanás não sabe. Agora, se num desses casos Satanás for fazer alguma coisa que não vai contribuir para esse processo, Deus pode interferir. Deus tem a liberdade de impedir ou não a atuação. Lutero falava que Satanás é um servo de Deus, ele não é um inimigo porque não está no mesmo nível. Agora, ele pode ser usado como instrumento na nossa vida para até o nosso bem. Jó, no começo, não, eu não queria estar na pele de Jó, mas no final, ele faz declarações que ele fala: antes meus olhos te viam, não, antes eu te conhecia só de ouvir falar. Agora os meus olhos te viam. Quer dizer, é uma coisa fantástica, mas ele, o processo foi dolorido. Né? Agora Deus falou, e Deus foi acusado, né? Deus estava sendo acusado por Satanás por comprar a adoração de, de, de Jó. Aí Deus falou assim: ó, pode tocar em tudo, menos na sua vida. Não não traga a morte para ele. Então, ele sempre está limitado. Agora, ele está, cada dia que passa, ele sabe do seu fim. Ele sabe que está nos limites. Cada dia mais ele está, não digo desesperado mas ele está mais ferrenho no seu, nas suas intenções, nos seus propósitos. Então, e, e uma das coisas que ele mais ataca, mais quer a destruição, ele quer que a, não proclame a glória de Deus ou manche a glória de Deus aqui na terra, é a igreja. A igreja, como eu falo, não é instituição, mas é, é as pessoas que compõem essa igreja. Então ele está bravamente ele não descansa. Agora, o que ele vai conseguir com isso? Nada. Ele só quer manchar só prejudicar.